O Sérgio Nas mandou cincão. Minha mulher fala que o que é dela e o que é meu é dela. Com certeza, com certeza, com certeza. Cara, isso é normal, né, meu? É que nem ali o pessoal falando mal da mulher do Jeff Bezos, né? O Jeff Bezos, pra quem não sabe, o Jeff Bezos faz o quê? Um ano e meio, 2 anos? Que ele se separou, né? E a mulher do Jeff Bezos automaticamente passou a ser uma top 10 mulheres mais ricas do mundo, né? Porque o Jeff Bezos era o cara mais rico do mundo. E quando ele se separou da Mackenzie Bezos lá... é Mackenzie alguma coisa o nome da mulher dele, né? Não lembro agora o nome dela. Mas separou e ela instantaneamente se tornou uma das mulheres mais ricas do mundo, né? Nossa, e começou um machismo ferrado na internet dos caras assim... É, viu? A mulher só casou com o Bezos e ganhou a metade ganhou 300 bilhões, sei lá quantos bilhões ela ganhou. Ela passou a ser uma das mulheres mais ricas do mundo. Se não a mais rica, acho que ela é a mais rica do mundo já, né? Automaticamente. O pessoal falou, não, mas ela tá lá, só casou com o Bezos. E tu escuta cada comentário assim, e não é verdade? Não, que ela ficou a mulher mais rica do mundo se separando do Jeff Bezos. Sim, isso é verdade, né? Só que ela já estava com o Jeff Bezos desde antes dele abrir a Amazon, né, cara? Eles já eram... Eles tiveram um relacionamento bem duradouro, né, cara? E ela estava lá desde o primeiro dia que a Amazon foi criada. Ela estava lá trabalhando dentro da Amazon, né, cara? Tipo, trabalhando com ele. Já era a mulher dele e tal. Então, tipo... Eu não sei o que algumas pessoas acham de errado, né? Eu não sei o que as pessoas acham de errado. Ela... receber, né, tipo, sei lá, um terço da herança, um terço do valor da Amazon instantaneamente e tal, né, eu não consigo entender qual que é a parte errada nisso, tá ligado? E mesmo se ela não tivesse trabalhado, né, se eles já eram casados antes, a lei tá aí pra fuder com os homens. Mas a questão é que muita gente comentou que ela não merecia por motivo X, Y, Z ou algo do tipo, e sei lá, cara. Eu acho que se eu tivesse $1 trilhão e tivesse que dar 300 bilhões pra minha ex-mulher, eu não ia ficar brabo, né? Mas eu achei estranho, eu vou mostrar pra vocês aqui, Jeff Bezos, como é que é Jeff Bezos? Essa aqui é a ex-mulher do Jeff Bezos, né? Parece uma mulher de idade apropriada, uma mulher bonita, né? Pô, show de bola, né? Estavam juntos há sei lá quanto tempo, né? E essa aqui é a atual do Jeff Bezos. O Jeff Bezos fez o maior downgrade da história, né, meu? O pessoal reclamando do downgrade do Hot Dogs, né, meu? O pessoal reclamando do downgrade do Hot Dogs e não viram a nova namorada do Jeff Bezos.